Salve galera, beleza? Aqui é o Soul Fake. Bom, hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo. E galera, no vídeo de hoje eu decidi tá trazendo aí uma parada que bastante gente me pede, que é dicas de PVP, mano. E pra esse primeiro vídeo aí de volta dos dicas de PVP, eu tava pensando em fazer algo que pudesse ajudar a maior parte da galera. Então eu decidi tá fazendo aí um tutorial de como você pode combar sem jitter click, mano. Sem fazer o famoso jitter click, que é clicar rápido pra desgraça. Eu coloquei o CPS mod ali pra vocês verem que eu só vou fazer os cliques normal, vai no máximo até uns 10 os meus cliques normais, e a partir disso daí já seria o jitter click, que é ficar tremendo a mãozinha, basicamente. Se vocês quiserem, eu posso fazer um tutorial aí de jitter click, como que eu aprendi, como que é mais fácil pra mim, né, porque toda pessoa tem um jeito diferente de aprender, mas eu posso passar a minha técnica aí pra vocês, caso vocês queiram. Outro vídeo também que eu tô querendo fazer bastante é um vídeo ensinando a combar lá no Red Sky, porque eu sei que muita gente joga só Skywars ou Bad Wars, e também só joga lá, tá ligado? Então, se vocês quiserem, eu posso fazer esse vídeo também, ok? Enfim, galera, basicamente hoje eu vou estar ensinando vocês aí como que eu combo sem fazer jitter click. Tô aqui no HypeMC, que é um servidor de kit PVP, na verdade é uma network. Eles também têm o Skywars, tem servidor de Gladiator e tem o kit PVP, que é a parada que eu mais curto deles. Vou estar jogando aqui no kit PVP deles e vou estar usando a barra 1v1 deles aqui pra conseguir gravar esse vídeo, beleza? Eu tô com tag dono aqui, mas eu não sou dono, tá? Só pra deixar bem claro. O cara só me setou dono aqui porque eu precisava pra um vídeo que em breve vai sair aí no canal, beleza? Enfim, basicamente o que você precisa entender aí pra combar as pessoas é que tem uma parada muito simples, que é o seguinte, mano. Duas coisas são as coisas que mais importam quando você tá tirando um PVP. A primeira dessas coisas é a sua mira, e a segunda é você saber a distância certa pra você ficar do oponente. Como assim a distância certa, mano? Como vocês já devem tá ligado, se eu ficar muito longe de uma pessoa, eu não consigo bater nela. Mas se eu ir pra perto da pessoa, eu consigo dar um hit na pessoa, né? Bom, basicamente você só tem que saber exatamente onde é esse limite, aonde que eu posso começar a acertar. E pra isso existem alguns mods, eu não sei se eles ainda existem, porque era na época que eu jogava HG e PVP, mas eu tô ligado que tinha mod pra, que mostrava, né, essa área em volta dos players, aonde você poderia hitar eles, né? Então, basicamente, você só vai precisar ter uma mira boa e saber exatamente da onde irritar a pessoa pra conseguir combar ela, né? Digamos que esta plantinha aqui seja um player, né, mano? O que eu sei do básico do Minecraft é que são 3 blocos de distância que eu posso irritar, ó. Daqui eu ainda posso quebrar, mas se eu for mais pra longe, eu já não posso mais, né? E bom, basicamente, então, esse é a configuração padrão, né? Você poder irritar antes dos 3 blocos, né? Então você pode ficar 3 blocos de distância de uma pessoa que você vai poder hitar ela tranquilamente. Tendo isso em mente, é só você começar a treinar o seu cérebro a sempre ficar numa distância razoável de 3 blocos. Ou seja, se eu sei que esse daqui é o limite pra quebrar ali, pra dar o hit nessa plantinha, eu vou tentar me manter sempre nesse limite, né, mano? Pra bloco aqui, eu tô usando um mod que aparece, né, esse quadrado ao redor, que demonstra que eu posso hitar ali, né, e eu posso quebrar ali. Então, basicamente, o que eu faria é me manter numa distância consideravelmente longe, tá ligado? Então, eu ficaria na distância certa de 3 blocos e ficaria girando no entorno dali, tá ligado? Sem avançar muito e também sem recuar muito pra não errar os hits, né, mano? Então, basicamente, é só você ter um controle de distância e uma mira boa. E a mira boa, ela é muito essencial, porque quem dá o primeiro hit tem a vantagem do combo. Você tem que ter isso em mente, que você não pode errar hit, porque senão você vai ser combado, mano. Se o cara é bom e você não tem uma mira tão boa, você vai tomar combo pro cara. Então isso daí também já é uma dica pra você que não quer tomar combo. Velho, deixa a sua mira perfeita, tá ligado? Configura aí, tá ligado, a sua sensibilidade aqui do mouse, configura o DPI do seu mouse, faz os seus esquemas aí, mas mano, deixa a sua mira impecável, porque isso dá muita, muita, muita vantagem no PVP. Enfim, chega de falar, vou tentar mostrar aqui tirando os PVP com a galera e bora lá então, mano. Tô aqui na fila, é só esperar achar um player. Tá, beleza, deixa eu partir daqui, eu vou tentar ficar quieto. Não. Boa, boa. Nice, mano. O cara foi muito combado, cê é louco. Enfim, como vocês viram, eu também faço uns blocking hit, né, mano? Que é você apertar com os dois botões aí. E se eu não me engano, isso só funciona na 1.7. Não funciona na 1.8. O blocking hit, ele é algo meio misterioso, porque pra algumas pessoas funciona muito bem, pra algumas pessoas não faz tanta diferença. É muito de costume, tá ligado? Vai depender do combo que você for fazer. E se vocês quiserem, eu posso ensinar especificamente alguns tipos de combo aqui no canal. É só vocês comentarem aí qual combo
vocês querem aprender. Se vocês querem aprender a combar reto, combar girando, cara, mano, qualquer jeito eu posso ensinar aqui pra vocês. E, bom, basicamente é isso, tá ligado? Eu não tô muito treinado no PVP, porque vocês sabem aí que eu fiquei muito, muito tempo fora do Minecraft, né? Eu tinha ido pro Fortnite, lá minha mira mudou totalmente, era outra coisa. Eu me acostumei com sensibilidade rápida, agora eu voltei a ter sensibilidade lenta. E também eu não tô jogando mais tanto 1v1, né? Mas eu acho que deu pra mostrar aí o conceito básico pra vocês, eu acho que ficou fácil de entender, beleza? Eu espero que ajude vocês. Sempre quando eu faço vídeo assim de dica de PVP, vem bastante gente me agradecer. Então, é bem legal mostrar aí as paradas que eu sei. Mesmo eu não conseguindo fazer tão bem igual antigamente, eu ainda tenho na cabeça como eu aprendi e quais são as paradas básicas pra você começar a combar melhor no Minecraft, tá ligado? Eu vou tirar mais um PVPzinho aqui se eu conseguir achar alguém e depois a gente vai testar isso no Skywars, beleza? Opa! Ih, o cara lagou. E aí, o cara tá meio lagado. E opa, combadinho. Tá, o cara tá meio lagado, então, mano. Ah, é triste, velho. Ai, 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 não sei mais tomar sopa, velho. Que isso? A Skywars não tem sopa não, velho. Que isso? Bagulho diferente. Enfim, galera, acho que já deu pra vocês terem uma noçãozinha aí. Não vou ficar tirando muito tempo aqui PVP 1v1, porque eu quero mostrar pra vocês em partida. Então, bora lá pro Red Sky. Ai, que felicidade. Nossa, morrer pra hacker. Parabéns, sou fake. E beleza, galera, então é o seguinte, agora a gente vai pra segunda parte desse vídeo. E basicamente essa segunda parte vai ser eu jogando aqui no Red Sky. Eu vou tentar mostrar pra vocês as dicas que eu acabei de passar, né? Mas eu não sei se vai dar tão certo, porque como vocês sabem, o Red Sky tem um ping gringo, né? E é o seguinte, se vocês quiserem, eu posso fazer uma parte 2 desse vídeo ensinando algumas técnicas exclusivas pro Red Sky, pra você aprender a jogar um pouco lagado. Porque aqui, mano, você joga lagado independente de onde você é, tá ligado? A não ser que você mora nos Estados Unidos, aí eu acho que deve ter um ping bom. Mas enfim, aqui tem bastante coisa que é diferente por ser lagado. E basicamente o lag ele influencia no tanto que você vai demorar pra receber as informações do servidor. Então tipo, se você dá um hit num cara e você tá 200 de ping, 200 ms, o seu mine vai demorar 200 milissegundos pra passar a informação pro servidor, tá ligado? Então basicamente o que você faz é ter um delay maior, tá ligado? Quando você tá com um ping gringo, com um servidor gringo, jogando num servidor gringo, né? Mas enfim, vamos lá. Basicamente, mano, é só manter a distância, como eu já falei, velho. Mantenha a distância, tenta atacar o cara de longe. E não tem muito erro, velho. Não tem muito segredo também, tá ligado? Eu acho que é bastante questão de você treinar também. Porque eu só fiquei bom depois que eu fiquei jogando muito tempo. Ah, o cara tá cheatado, é óbvio que o cara ia tá cheatado. Ih, que beleza, parabéns, hackerzão. Enfim, óbvio que isso ia acontecer. Eu não vou nem cortar pra vocês verem como é que tá o servidor, mano. E é tipo 8 da noite. É a hora que o servidor mais tá cheio. Tipo, os caras não conseguem controlar em nenhuma hora. Tinha gente que comentava nos meus vídeos falando: ah, sou fake, grava de madrugada lá, que de madrugada não tem hack. Tem hack. Ah, sou fake, grava de manhã, que não tem muito hacker. Mano, todas as horas tem hacker nesse servidor, mano. É impressionante. Beleza. Ó, aqui a gente tá meio na merda. Vou jogar speed aqui. E agora é só manter a distância. Ó, o cara tá bem mais forte que eu, porque ele já me deu muito mais hit. E beleza, eu acabei matando. Eu não consegui ficar distante dele porque o cara tava dando umas travadinhas, né, mano? Como eu já falei, isso acontece por conta do ping, né? Que o nosso ping é meio alto aqui. E não tem muito o que fazer, velho. Você tem que se acostumar a jogar assim. O vídeo de dicas que eu faria aqui é basicamente passando tudo que eu sei aí de jeitos mais fáceis pra você matar a galera quando você tá lagado, tá ligado? Porque aqui, mano, com as dicas que eu passei hoje, você vai conseguir sentir uma diferença, mas não é tanta, tá ligado? Porque realmente é difícil jogar com lag, ó. Como vocês viram, agora eu consegui controlar bem. Mantive a distância, o cara nem me encostou. GG. Vamos ver se a gente consegue achar o último cara. Não sei onde é que esse maluco tá, velho. Mas eu suponho que ele esteja escondido. Porque aqui é o Red Sky, né, mano? Aqui a galera ou tá escondido, ou tá cheatado, ou não tá no servidor, velho. Ó, e o cara também tá reclamando do lag no chat, mano. Eu tô falando, velho. Esse servidor é uma peculiaridade do mundo, velho. A NASA deveria estudar esse servidor, velho. Sério. Beleza?
Já chegamos aqui, quebrando o cara. Só manter a distância agora. Nice. O cara tava cheatado, eu acho, mas eu consegui manter bastante a distância. Enfim, galera, é isso. Espero que vocês tenham curtido. Mano, eu nunca mais vou gravar nesse horário, tio. 8 horas, horário da noite, é impossível, tio. Mano, eu só peguei hacker, velho. Você tá maluco. Eu acho que eu gravei umas 10 partidas. Deve entrar aí pra vocês umas 3. E o resto todas tinha hacker. Inclusive, eu vou colocar algumas aí que tinha hack, porque, velho, tem que ser mostrado isso, velho. Não vou esconder de vocês, tá ligado? É só porque às vezes eu realmente dou uns rage muito forte que eu não acho legal mostrar, porque eu não quero incentivar. Mas, mano, é isso, tá ligado? Eu vim gravar aqui no Red Sky é só pra dar rage, velho. Enfim, é isso. Comentem aí se vocês querem um dicas de PVP aqui do Red Sky. E tamo junto.